um dia. Eu teria talvez uns 20 anos. Tomei coragem, encilhei o pingo para campear a sorte em outros pagos. Juntei as pilchas como quem apaga marcas de um mapa riscado nas cinzas, traçando rumos já sem importância. Calcei esporas de cabeça baixa, rememorando outras alvoradas de domas, de rodeios, de tropeadas. Tirei palavras como quem aparta o melhor que sobrou ao fim do inverno e aos velhos. Eu falei determinado. Era minha sorte, o meu destino, que lá estava a esperar no fim da estrada. Necessitava andar, seguir os ventos, como essas nuvens que passam sem pressa, sombreando as árzeas, espiando nos açudes nas tardes preguiçosas de sol quente. Alguns nascem para umbu, cravam raízes e morrem dando sombra ao mesmo cerro. Mas eu tinha nas veias sangue andejo em vez da seiva fria desses troncos. Depois, como saber de sentimentos quem não oculta a bruma das ausências e as distâncias não turvam o olhar? Vinte anos. A vida em florescência. Tempo de descobrir mais de mim mesmo, de não olhar atrás, pois os recuerdos cabem até na mala de garupa que vem avulsa embaixo dos pelegos. A tristeza dos velhos por instantes foi a nuvem de chuva contra o sol que despontava na manhã serena. Mas não foi suficiente para conter o voo da torcaça que em meu peito aleteava com olhos no horizonte. Deus te abençoe, ouvi por despedida enquanto dei rédeas sem olhar. Deixei para trás o rancho e minha infância e encilhei o destino pra domar. Quanto tempo passou? Talvez nem saiba. Como medir o tempo? Pelos anos? Pelas tristezas, pelas alegrias? Os pingos que encilhei? Os desenganos? Pelos amores? Que desendaram e deram sentido a esta razão maior de haver nascido e de viver e entender a vida? Ou pelos filhos que embalei ao colo, tarareando acalantos já esquecidos? Talvez o tempo não possa ser medido. Tempo é para viver e ser vivido.
E a medida é o que se fez na vida. Por isso o tempo é sempre dividido. Há tempo de brincar, de faz de conta. Há tempo de plantar e de colher. Tempo de florescer, tempo de amar. Há tempo de sorrir e de chorar. Ou será apenas tempo de viver? Viver. Sonhar a vida que se quer. Fui peregrino a procurar sem trégua. Onde estaria escrito meu destino? Onde me levaria a estrada real? Andei. Andei pisando descaminhos, sem nunca esperar ou dar de rédeas aos desenganos que tocou o cinchar. Quando se sai, sem prazo de regresso, melhor se esquecer o que ficou pra trás. E o tempo, que é tão lerdo para o moço, e parece que nunca vai passar, o tempo corre mais na nossa ausência, foi apagando minhas referências, e hoje é tarde demais para voltar. Graças. Muito obrigado.